Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Fio a Fio Crochê. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês o passo a passo dessa florzinha aqui, ó. Aí nós vamos já aproveitar e já colocar ela também numa faixinha de meia, ó, para fazer a tiarinha. Aí para fazer essa florzinha, nós vamos precisar da agulha 1,75. Eu vou fazer ela aqui com essa cor, a cor 3182, e a tex dessa linha é 378. Nós vamos precisar também, quem for colocar o coraçãozinho aqui, ó, vamos precisar de coraçãozinho, meia pérola. Ou quem preferir colocar as pérolas, eu usei aqui nessa florzinha a pérola número 6, que é essa maior aqui do meio, e número 4 aqui em volta. Aí, quem for colocar coraçãozinho, vai precisar da cola, que é para colar. E quem for costurar as florzinhas, vai precisar de uma agulha de costurar na mão e linha, da mesma cor da linha da florzinha, que é para costurar as pérolas na florzinha. Então, vamos lá começar. Aí, para começar essa florzinha, nós vamos fazer 5 correntinhas e vamos fechar aqui com um ponto baixíssimo. Agora, vamos fazer aqui dentro. Primeiro, vamos fazer 2 correntinhas e aqui dentro nós vamos colocar 14 pontos baixos, ó. Aí eu já vou aproveitando e vou escondendo essa pontinha de linha aqui entre os pontos. Então, aqui dentro eu vou colocar 14 pontos baixos. Aí, contando com as 2 correntinhas que a gente faz para iniciar a carreira, vai dar 15 pontos, porque essas 2 correntinhas aqui, elas valem por um ponto. Aí, terminando aqui essa carreira, eu venho na segunda correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Agora, nós vamos começar aquela outra parte ali de correntinhas. Então, eu vou fazer aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Fiz 15 correntinhas, aí aqui no mesmo lugar onde eu comecei a fazer essas 15 correntinhas, eu vou colocar um ponto baixíssimo. Pronto. Agora, eu vou aqui e faço 9 correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Fiz 9 correntinhas e no mesmo lugar eu vou colocar de novo aqui com um ponto baixíssimo. Agora eu faço 15 correntinhas novamente, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Fiz 15 correntinhas. Aí, eu venho aqui no próximo ponto, ó, ficou meio escondidinho aqui, mas vem aqui, tem um pontinho. Venho aqui no próximo ponto e faço um ponto baixíssimo. Aí, faço 9 correntinhas novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aí, nesse mesmo ponto que eu já fiz aqui as 15 correntinhas, eu vou colocar de novo aqui, ó. Em cada ponto, em cada pontinho aqui da carreira de base, eu tô colocando 2 vezes. É uma tirinha com 15 correntinhas e uma tirinha com 9, ó. É sempre uma com 15, uma com 9, uma com 15, uma com 9. E 2 vezes no mesmo ponto, ó. Vou fazer aqui mais uma vez. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 correntinhas. Venho aqui no próximo ponto
e faço um ponto baixíssimo. Agora eu faço 9 correntinhas. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aí, no mesmo lugar em que eu coloquei as 15, no mesmo ponto aqui, eu coloco novamente. Agora, eu vou fazer 15 correntinhas, aí já venho pro próximo ponto, faço um ponto baixíssimo. Aí, eu vou fazer do mesmo jeito que eu fiz aqui, eu vou fazer em volta aqui tudo, ó. Em cada pontinho da carreira de base, eu coloco duas vezes. Uma vez com 15 correntinhas e a outra vez com 9 correntinhas. Aí, vai ficar um total aqui, ó, de 15 tirinhas com 15 correntinhas e 15 tirinhas com 9 correntinhas, ó. Aí, no finalzinho, ela vai ficar assim, desse jeitinho aqui, ó. Aí, eu vou terminar aqui essa minha carreira e já volto pra gente continuar. Aí, pessoal, terminei aqui, ó, e ficou assim. Depois de vocês fazerem cada pontinho duas vezes correntinha, uma vez de 15 e outra vez de 9 correntinhas, aí vai ficar assim, ó. Essa florzinha aqui, ela tá um pouquinho maior do que essa outra. Essa daqui ficou menor porque nas correntinhas aqui, ó, nessas maiores, essa tirinha maior eu coloquei 12 correntinhas. E na correntinha menor eu coloquei 8, ó. Coloquei 8 correntinhas. Aí, por isso que essa daqui ficou menorzinha do que essa. Aí, pra fazer a florzinha do meio, pessoal, se vocês quiserem fazer da mesma cor também da linha que fizeram essa primeira, dá pra fazer. Ou se vocês quiserem misturar, igual eu misturei aqui, coloquei a florzinha amarela no meio, então vocês usem outra cor. Usem duas cores diferentes. Agora, nós vamos fazer essa florzinha aqui do meio. Aí, pessoal, pra fazer essa florzinha do meio, nós vamos fazer aqui 6 correntinhas. Aí, eu venho aqui e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu vou fazer aqui, ó, 1, 2, 3 correntinhas. Vou dar duas laçadas na agulha e vou fazer aqui um ponto alto. Passo por 2, ficou 3. Passo por 2, ficou 2. Aí, agora, já passo tudo de uma vez. Dou laçada na agulha duas vezes e faço tudo novamente aqui, ó. Agora, mais um ponto. Dou duas laçadas na agulha, venho aqui no meio e faço novamente, ó. Fiquei com 3 pontos. Fiquei com as 3 correntinhas e mais 3 pontos. Agora, faço aqui 1, 2, 3 correntinhas. Venho aqui no meio, ó. E faço um ponto baixíssimo. Pronto, eu já fiz uma pétala da flor. Agora, vou fazer tudo de novo, ó. Faço 3 correntinhas. Dou duas laçadas na agulha. E faço meu ponto alto aqui, ó. Ponto alto com duas laçadas na agulha. Aí, vou fazer de novo ponto alto, ó, com duas laçadas na agulha, ó, duas laçadas na agulha, e faço aqui tudo de novo, ó. São 3 correntinhas e 3 pontos altos com duas laçadas na agulha. Aí, faço 3 correntinhas novamente, venho aqui no meio e fecho com ponto baixíssimo. Aí, faço 3 correntinhas novamente, ó. Aí, só vou repetindo até completar 5 pétalas. Eu já tenho duas aqui. Aí, eu vou fazer mais 3 pétalas, ó. Que vai ficar assim, um total de 5 pétalas. Então, eu vou terminar essa minha florzinha aqui, ó. E já volto pra gente continuar. Aí, pessoal, fiz aqui minhas 5 pétalas e ficou assim a florzinha. Agora, quem for colar o coraçãozinho, é só vir aqui, ó, pegar o coraçãozinho, passar a cola aqui e colar ele aqui. E depois colar essa florzinha aqui no meio dessa outra, ó. Aí vai ficar pronta a florzinha. Agora, nós vamos aplicar ela ali na meia, na faixinha de meia. Aí, pessoal,
Já cortei aqui a minha meia. Aqui deu 7 centímetros. Quem quiser ela mais grossinha, pode cortar ela um pouco mais larga. Aí depois de cortar, nós vamos abrir ela aqui, ó. Vamos puxar assim um pouco, ó. E vamos puxando até ela ficar totalmente enroladinha. Aí, pessoal, já puxei aqui, ó. Fui só puxando assim o tempo todo, ó. Aí ela ficou enroladinha desse jeito aqui. Aí nessa florzinha aqui eu não colei o coraçãozinho. Eu costurei pérolas. Então vocês decidem aí. Coloca aqui, pode colocar um chaton também aqui no meio. Ó, ou o coraçãozinho igual eu coloquei nessa. Ou pérolas. Aqui a imaginação de vocês é permitir vocês colocar. Aí depois de pronta aqui, ó, é só vir e colar ela aqui na faixinha de meia e vai ficar pronta a tiarinha. Aí vocês podem aplicar essa florzinha também em outras coisas, no que a imaginação de vocês permitir. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Qualquer dúvida, deixem aí nos comentários, que sempre que eu puder vou responder. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.